É o mediocampista mexicano Héctor Herrera, interessa ao clube italiano AC Milan para ser seu reforço com miras à temporada 2018-2019, aunque que as negociações seriam complicadas. É o volante tijuanense tem contrato vigente com o Porto, pero é o eto de cumprir com uma buena atuação em La Copa del Mundo Rússia 2018. La Mola atenção de diversos clubes europeus, entre elos também ao Real Madrid. Agora é o conjunto lombardo dizia incorporar em suas filas a HH, pero los problemas financeiros del Milan obrigam a primeiro vender certos jogadores para depois pensar em invertir ao fichar del jogador tricolor. É o diário Record de Portugal explicou que a esquadra milanista ingressara 50 milhões de euros às suas arcas para sanar as finanças graças a que é o novo dueno Elliot Ed dizia equilibrar os números y depois buscaria a concretar fichas. Outro inconveniente para que Herrera legue ao AC Milan seria que o clube não participará em competições europeias em la próxima campana, lo qual se hará é o Porto que jogará la Champions League tras conquistar la primeira liga. Mais notícias em MSN, la pequena exibição del museu de FIFA em Moscou. Vídeo de medio tiempo, ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINTE Leighton reconoce que Atlas é um no Rally Brasil descenso. Los rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de coeficientes. Medio tiempo, jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tuta Itlana Andorra, la historia de Alan Peniche su sueño de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo cancelar 0 hora em ponto 4 horas e 52 minutos. Configuração desativado HDHQS de Lola Pequena Exibição da El Museu de FIFA em Moscou. La Pequena Exibição da El Museu de FIFA em Moscou. Medio tiempo ver mais vídeos. Compartir. Compartir TWTTAR. Compartir correr. Carmirar proximamente leito. Reconoce que Atlas é um no Rally Brasil descenso. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. Jogador. Jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tiempo 1 hora e 13 minutos de Tuta Itlana Andorra, la historia de Alan Peniche. Medio tiempo 4 horas e 30 minutos. Murder Clau, luchador graças ao basquetebol. Medio tiempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Jimenez regressa à la piscina é universal. 2 horas e 30 minutos. Promessas del futebol em 2007. Que foi de Elos, Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos. Vamos por título. Internacional Torres Nilo. Medio tempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nego a ser conflictivo, pero não se deixa pisar. Medio tempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara ao América com seleção. Medio tempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma e espontâneo. Regala su player a Y louvaciona o medio tempo. Tempo 1 hora e 20 minutos. Sintuca, é o campeão, regressou a los entrenamentos. Medio tempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Homem.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le dio una medalha a Canadá. Medio tempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria. Pagano. Medio tempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SIGOINTE.